Olá, meus amigos, minhas amigas, vamos continuar esse nosso mini curso do Regime Jurídico Único, o Estatuto dos Servidores Públicos do Estado do Pará, consagrados na Lei 5.810. Professor, chegou a hora de quê? Chegou a hora de a gente estudar a reversão. Né? Reversão, vocês já sabem, vou falar só reforçar mais uma vez, o que é reversão? O que é esse instituto aqui? É um instituto que é um fenômeno de provimento, nós temos no nosso direito, né? O que a soma de provimento são quatro R's ANP. Né? Esses quatro R's aqui, um dos R's é exatamente a reversão. Tá? A reversão, você tem que sempre vincular a palavrinha aposentado. Né? Ou seja, o cara aposentado, ele não está mais no seu labor, né? não está em atividade, e de uma forma ou outra, ele volta, né? Ele volta para as atividades. É possível? Com certeza é possível. Isso acontece aí bastante, né? Vamos lá, reversão. Então, reversão no estatuto está consagrado, consagrado no capítulo 6 no artigo 51. Vamos lá. Então, reversão, atenção, é o retorno à atividade do servidor aposentado por invalidez quando por junta médica oficial forem declarados insubsistentes os motivos da aposentadoria. Então o estatuto é bem claro, né? O estatuto ele fala que o retorno da do retorno à atividade do servidor aposentado por invalidez, né? Então, olha só, aposentado por invalidez. Nós temos vários tipos de aposentadoria. E somente neste caso, o servidor aposentado por invalidez, ou seja, ele estava trabalhando normalmente no seu labor, aconteceu algo que impossibilitou a continuação do seu trabalho. E ele foi aposentado por invalidez. Passado algum tempo, verificou-se que os motivos, tá? que os motivos que declararam a sua invalidez não existem mais. É claro, se não existe mais, se ele está apto para trabalhar, nada mais justo que ele volte ao seu retorno das atividades. Né? Então está aqui o conceito da reversão. O parágrafo primeiro, ele vai falar o seguinte, que nós temos dois tipos de reversão primeiro tipo ex, ofixo, ex ofício, ou seja da vontade da própria administração que é obrigatória é vinculado ou a pedido né então a pedido o cara está lá é, o cara tá lá aposentado ele se acha apto para voltar a trabalhar então ele vai lá faz o pedido para voltar professor por que, que ele deveria fazer isso porque é o seguinte quando ele aposenta ele não existe mais movimentação na carreira ele fica estacionado ali e aqui não né então quando ele volta ele quer o quê? ele quer se movimentar na carreira. Então vamos lá. Tipos de reversão. Dois tipos segundo o estatuto. A reversão ela pode ser ex officio, ou seja, de vontade da administração, ou a pedido. Dar se á no mesmo cargo. Com certeza ele volta no cargo anterior ou no cargo resultante de sua transformação. A administração pública está sempre evoluindo. Então existem aí várias modificações de transformações de cargo. Ele volta no cargo equivalente, mais do que justo, né? A reversão, a pedido, dependerá da existência de cargo vago. Exatamente, porque quando ele aposenta, ele não leva consigo o cargo, o cargo permanece na estrutura do órgão. Né? Então, para ele voltar o cargo, ou ele volta no seu cargo de origem, ou algum outro cargo, uma vaga que esteja liberada para ele. né? Com certeza. Parágrafo segundo. Não poderá reverter o aposentado que já tiver alcançado o limite de idade para a aposentadoria compulsória. Né? Nós temos a administração pública, hoje nós trabalhamos com a idade da aposentadoria compulsória de 70 anos. Né? Então, se o cara já tem 73 anos, por exemplo, ele não pode pedir a sua, a sua reversão, né? o, retorno, o retorno dele. Professor, mas 73 anos o cara é um garoto ainda. Pois é, mas não pode ler 70 anos, né? Ok? Então, o conceito da reversão. Artigo 52, vem comigo aqui. É, quando é decretada a sua reversão, é feito um ato. Então, ele tem um ato para ele voltar, a, a voltar ao seu exercício. Né? Será tornada sem efeito a reversão ex officio é, e caçada a aposentadoria do servidor, ou seja, duas coisas, né? que não tomar posse e entrar no exercício do cargo. Então o cara está lá e aposentado, está aposentado. Tá? Ele está lá aposentado. Becando. Passa para a junta médica, pô, esse cara tá beleza, vamos lá. É, aí é publicado no diário oficial o ato de reversão, ou seja, ele vai deixar a aposentadoria e vai retornar o cargo né, para o labor normal, não é punição isso. Ele tem lá 30 dias, por exemplo, para ele entrar em exercício. Ele não entrou em exercício em 30 dias. Duas coisas, vai tornar esse ato de reversão, tornar sem um efeito e... Vai caçar o dindim dele, vai caçar a aposentadoria do servidor. Isso que está dizendo aí é a punição, ou seja, ele quer de qualquer jeito que o cara entre em exercício e volte às suas atividades. Né? Vamos lá, um treino, um exercício para a galera. Vem comigo aqui. TJ Pará, Vunesp, 2014, cargo de analista. Deoclésio, servidor público do Tribunal de Justiça do Pará, aposentado por invalidez. Retornou à atividade porque uma junta médica oficial declarou insubsistente os motivos de sua aposentadoria. Neste caso ocorreu, gente, olha só, o cara é aposentado, tá lá. Ele vai fazer o quê? Que é uma forma de provimento é o caso do quê? Da reversão, né? É a reversão, isso aqui é o Instituto da Reversão. Readaptação é o cara que tem lá limitações de seu labor e vai ser readaptado a um cargo que ele possa trabalhar. Reintegração é do demitido, né? Redistribuição, o cara é deslocado deslocamento da administração pública, do servidor e do cargo junto. Aproveitamento, ele está colocado em disponibilidade, ele vai ser reaproveitado. Ou seja, a única questão correta aqui é o gabarito, letra B de bola. B de bola. STJ CESP 2018, cargo de analista, vem comigo. A reversão constitui a reinvestidura do servidor estável no cargo anteriormente ocupado e ocorre quando é invalidada a demissão do servidor por decisão judicial ou administrativa. Neste caso, o servidor deve ser ressarcido de todas as vantagens que deixou de perceber durante o período de demissório, né? E aí, professor, vamos lá, a reversão. Então lá o comando da questão, ele manda aqui a reversão, né? Gente, a reversão é do aposentado, ó. É do aposentado, né? E aqui ele está falando do cara que é demitido. O demitido é a reintegração. Logo esta questão, a única alternativa que nós temos, que é essa questão, este conceito do CESP, está o quê? Errada, né? Questão está errada aqui, o conceito do CESP. Bacana? Ok, vamos lá. Pronto, finalizamos aí uma aula curta sobre a reversão, que é do aposentado. Talvez eu seja enganado inúmeras vezes, mas não deixarei de acreditar. Que em algum lugar alguém merece a minha confiança, né? Aristóteles, para mim, é um dos preferidos meus, dos grandes filósofos que nós temos aí. Então, Aristóteles, né? Então é isso mesmo, cara. Né? Confiança sempre vai ter alguém que mereça a sua confiança. Eu não faça um julgamento comum, cara. É claro que você tem o direito de ficar sempre um pouco na defensiva, dadas as experiências passadas. Né? Um forte abraço, fique com Deus, espero. Olá, meus amigos! minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho. Quero agradecer você que ficou no final da nossa videoaula e dar três recados para vocês aí da lá concurso, o né? O primeiro é o seguinte: o PDF e mais o personal Coach, que é a nossa grande ferramenta pedagógica. Para acompanhar e potencializar, acelerar seus estudos por apenas R$ 29,90. Você é o PDF mais a metodologia, ou seja, você vai assistir os vídeos, os mesmos vídeos, mas aonde? Na nossa plataforma no YouTube, ela é a nossa plataforma do site, ok? Por R$ 29,90. E também lembrando para vocês que nós estamos preparando uma super, uma super, uma ultra revisão de véspera de no mínimo 20 horas, tá? Eu coloco no mínimo porque eu tenho certeza que nós iremos aí ultrapassar né? é, essa carga horária de 20 horas, do conteúdo focado para o TJ é Parar. É, aula, essa revisão é 100% baseada em exercício da banca do CESP, né? Que a gente já começou os preparativos é, da, dessa nossa super revisão, Começar, começará a ser disponibilizado esse conteúdo a partir do dia 6 de janeiro, e essa super revisão é perview, per, -per tem que ser no site da LAC, por apenas R$ 39,90. E se você quer mandar um recado, conversar com o professor Luiz Antônio, faço um chamamento para vocês, que nós temos um programa, na, um programa semanal chamado Concurseiros, que a gente transmite ao vivo, sempre às 19 horas, horário de São Paulo, e o primeiro programa o programa de estreia de 30 do 10 estarei aqui com vocês. Bacana? Então, forte abraço com vocês e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau. Fui!